Showtime. Tete Vibes. Tete. Estamos a vir Green Briar Location. Vamos deixar cair Green Briar hoje em Tete. Feliz Páscoa a toda a comunidade cristã. Deixar bem claro que dia 29 vou estar em Massinga, dia 30 vou estar em Vilanculos, dia 24 de abril vou estar em Xaxai, dia 14 de maio vou estar em Nampula. Tete, chegamos! Não é tamba duple? Stine, chegamos, Tete. Senhora Gentes. Vanderdan. Bom dia, família. Boa tarde. Então, obrigado. Tete, como é que é, família? Sim. É o Moves? Como é que é o Moves? Prazer. Mas olá. Até já no show. Olá, vamos tirar. Falta Rito, você está aqui no Bimas. Walter, como é que é? Você deixa cair Tete, hein? Como é que é, gang? Tete, chegamos. Pronto. Sabe, Walter? Ih, bandeira, aqui na minha cara, não. Três câmeras, isso, pá. Três câmeras, isso, pá. Lembra dessa show? Tá do corpo aqui. O show ainda não começou agora, mas você já gravou. Vamos lá. Segura. Não tem como. Tem que ter outra banda.
nossa escola. Temos que dar. Só conosco mais logo. Exatamente. Não vamos sofrer nada. Nada. Estamos tem que segurar. Até a mantida. Valeu, comandante. E chegamos. Pau. A escola está aqui conosco. Grande foto, de grande alto. Manda blink! Sessão! Ei, é geral! Manda vestido! Sessão! Tá bom? Muito bom! Bandri! Bander! A gente quer uma guarda! Walter está aqui, quarto! Garota, 718! Quarto do Walter! Exército! Estão aqui, gente! Sexy! Um, dois, três. Vamos dar aqui para ver se. A vista. Qual é a vista? A vista. Gostei da vista. Tete, cheguei. Pau! Depois do show, eu com a minha senhora agente. Estás linda, senhora agente. Thank you. E Modriti. Vamos ver daí. Estou com o pé inchado, tive que atuar assim meio descalção, mas nada para o mim. Estamos sexys. Estamos sexys, não é isso? Uhum. Sempre. Pau. Padre! Já chegamos no Lourenço Marques, agora mesmo. Então? Salve, 23, qualquer coisa, ou diretamente no hotel. Ei. Chegamos no aponto. Ok. Oh. Loucuras. Vamos para casa, descansar. Volta. 0 horas para descansar para ti. Muito obrigado. Finalmente chegamos. Oh, cheguei. Cheguei. Cheguei, casa.